e 31 minutinhos. Você que está aí do outro lado, muito obrigada pela audiência. Olha só, gente, eu tenho uma dica muito legal para dar para você, viu? Você que está aí assistindo a gente, não pode perder essa oportunidade de mudar de vida. Ter um emprego que sempre sonhou e ganhar mais dinheiro. Você precisa acreditar em você. Então venha para a Unip, faça já a sua graduação em um grupo educacional presente em várias cidades do Brasil e pagando mensalidades bem pequenininha, ó, que cabem no seu bolso, a partir de R$ 139 mensais, isso mesmo, a partir de R$ 139 mensais. Essa é a sua chance de escrever a sua história, que você pode, não perca mais tempo. Inscreva-se já no vestibular da Unip pelo site www.aquivocepode.com.br. As inscrições são gratuitas. É hora de investir no seu futuro e melhorar de vida. Na Unip você tem professores altamente qualificados e a melhor relação custo-benefício do mercado. Ligue agora mesmo para 0800-725-0045. Chegou sua vez. Venha para o Unip e melhore de vida, porque aqui você pode. Amaral. 11h33, o assunto agora é comunidade. E na tela do programa você vai ver um problema sério, que 6 meses depois não mudou nada. E nós vamos lembrar que a prefeitura precisa resolver esses problemas graves de infraestrutura que ainda incomodam bastante os moradores do Jorge Teixeira. Na tela do agora, a denúncia da população. Buracos, bueiros a céu aberto, falta de asfalto. E os problemas não param por aí. No final da rua Leopoldo Baime existe uma lixeira viciada, um risco à saúde. Nosso predicamento aqui é a dengue. O pessoal aí de cima aí joga o lixo, joga o lixo. E quando chega o inverno, e prejudica nós, porque quando a água vem, ela detona aqui a nossa rua. Dona Cesária é a moradora mais antiga do bairro. Ela conta que em tempos de chuva a situação piora e, para se proteger, pediu para os vizinhos construírem uma barricada para a água não entrar na casa. Da última vez que alagou, é porque choveu muito e dali cavaram muito até na ribanceira, sabe? E a água veio e o lixo veio até por aí, no meio da rua. E a água veio já por aqui, e entrou muito aqui e alagou. Muda o tempo, mas não a realidade desses moradores. Os bueiros entupidos aumentam o risco de doenças. Meus netos só vivem com verme, só vivem com febre, né? Porque quando chove, isso aqui é podre. Quando o sol tá quente aqui lá dentro, assim, quando tá chovendo, ninguém aguenta. Porque o sanitário tá entupido mesmo, não tem condições mesmo pra gente. Além do problema de iluminação pública, saneamento básico e infraestrutura, segundo os moradores, um outro problema é a falha no sistema de saúde. Esta UBS, por exemplo, está desativada há mais de 6 anos. O mato tomou conta do espaço. As portas de entrada não existem mais. Pela janela quebrada, conseguimos ver que tudo foi abandonado. E quem precisa de atendimento médico sofre. Pego o ônibus 4 horas da manhã e estou indo lá para o Getúlio Vargas para me fazer a minha avaliação médica. Porque eu não tenho para onde ir, porque os postos daqui não conseguem ficha. A gente chega lá 3 horas da manhã e ainda não consegue uma ficha. A gente vai várias vezes, a gente é arriscada a ser assaltada, morta, porque às vezes a gente não tem o que dar para eles. Eles pegam, a gente mata, e a gente prefere ir lá para os hospital longe para conseguir uma consulta para fazer a minha avaliação. A falta de iluminação pública também contribui para a insegurança dos moradores. Esse transtorno todo causado pela falta de infraestrutura aqui no nosso bairro. É desse jeito que as famílias do Jorge Teixeira, quarta etapa, vivem há mais de 5 anos. Olha, nós já estamos entrando em contato com as secretarias responsáveis para que esses problemas sejam devidamente resolvidos. Me incomoda muito observar, além, é claro, dos problemas nas ruas, a falta de infraestrutura, o bueiro entupido que faz alagar a rua e também causa prejuízo na casa da dona Cesária, uma aposentada que passou a vida trabalhando e que agora precisa usar de balde para tirar a água que vai para dentro da casa toda vez que chove. E o período chuvoso está só começando. Me incomoda muito trazer de novo essas imagens aqui
ao programa 6 meses depois que nós mostramos um panorama equivalente. A mesma situação. Os bueiros que já estavam entupidos hoje estão muito mais. Agora essa imagem aqui é a imagem da falta de respeito com o dinheiro público. Isso não pode acontecer. A gente não pode permitir que dinheiro que foi investido para colocação de telhas, estrutura metálica, instalação e construção de um prédio público que 6 anos atrás abrigava uma unidade básica de saúde e que hoje não serve para nada, se perca dessa maneira. Meu amigo, tem o seu dinheiro, volta essa imagem, Cristiano, lá da UBS, abandonada. Tem o seu dinheiro, tem o meu dinheiro, tem o dinheiro da população de Manaus aqui. Tem uma estrutura que custou caro e que hoje está abandonada. As grades foram levadas, as portas foram arrancadas, as telhas começaram a ser retiradas, se observa pelo buraco que está aqui. E desse jeito, um prédio que foi construído há pouco tempo, porque dá para perceber pela estrutura metálica, um prédio que foi construído há pouco tempo, está se acabando, abandonado, porque ninguém usa para fazer nada. Ora, se não dá para fazer uma UBS, coloca uma creche no lugar, porque a estrutura permite. Se não dá para fazer uma UBS, coloca uma escola, faz alguma coisa, mas não deixa o dinheiro público apodrecendo. Daqui a pouco não vai servir mesmo para mais nada. Infelizmente, isso aqui retrata essa imagem, retrata a realidade de muitos outros prédios públicos que foram desativados e que estão simplesmente em situação de abandono e transformando aquilo que foi dinheiro em ferrugem. Aquilo que era dinheiro em mato, dinheiro público mal investido. Mais uma vez, a gente tem aqui esse tipo de imagem. Já estamos encaminhando a situação para a Secretaria Municipal de Infraestrutura, para a Secretaria Municipal de Saúde. E essa resposta tem que ser dada, não para a equipe do programa Agora, mas para a comunidade que precisa de serviços públicos e que hoje olha todo dia quando acorda, olha para um prédio que está abandonado. Todos os dias se estragando mais. É brincadeira. Diretor, já entrou em contato aí com as secretarias? Muito bem, muito bem. São 11 horas e 39 minutos, intervalo rapidinho. Daqui a pouco Agora volta com mais informações na sua televisão. Até já!